Bem bom. Tudo bem, Manu? Oi. Eu falei isso aqui. É o original, tá? Meu Deus! Que chique! Nossa, Manu! O que, que nós vamos fazer com a Manu, gente? Dá ela aqui. Ela vai querer ver. E, meu amor, assim, ó. Tá tudo bem. Dá ela pra gente, mãe. Dá ela pra gente. Tu não quer comprar pãozinho? Ó, minha querida. Amanteigado. É um pão amanteigado o nome. Tá lá. Pão amanteigado. Manuela, é, isso. Tomava aqui, dá uma acordada, gente. Nossa, Cris, é muito bom. Vai, querida. Tá bem grande, eu acho, pra mim abrir. Lindo. Vou tirar aqui. Vai. Peraí. Nossa, não pode aqui. Que coisa amada. Que coisa mais amada. A bolsinha que ele estava precisando de outra cor. Que coisa mais linda. Nossa, que chique, bem... É da Rafite. Hã? É da Rafite. Ah, da Rafite. Bem... Assim, inverno, né? Olha que linda. Ai, não tinha visto esse detalhe aí. Corrente aqui. Que linda! E aqui, gente... Não, isso aqui... Olha isso aqui. Isso aqui eu acho que é pra botar moeda. Uhum. Não existe mais hoje, né? Então a gente deixa pra enfeite mesmo. Que coisa mais linda! As coisas que... Ah, tem as lembrancinhas? É a lembrancinha. Lembrancinha. Vamos lá. Tem que passar na... Né? Vamos ver. De maracujá! Ai! Nossa, cheiroso pra caramba, gente. Nossa, muito cheiroso. Ai, amei. Gente, eu tenho a verdinha que eu ganhei deles e eu tava precisando de uma, né? Pra usar com... Porque as cores, né? Às vezes a gente vai usar coisa que não combina. E aí que fosse um pouquinho maior. Ó. Amei demais de ponta. Linda. Linda, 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 linda. Amei. Amei! Todos contribuíram para esse presentão? Sim. Muito lindo! Maravilhoso! Amei de paixão! Olá,
falar, então, né, minhas virtuosas, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas. Gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Louvado seja o nome do Senhor, porque nos concedeu mais uma oportunidade, né? Sempre, sempre nós vamos iniciar os nossos vídeos aqui agradecendo a Deus. Hoje é domingo, dia das mães, então. Eu não sei como é que iniciou esse vídeo aí, como é que essa Kelzinha e as meninas já iniciaram fazendo as coisas, não sei. Mas enfim, né? Como de praxe aqui em casa é assim, né, gente? Vou tomar uma água. É, datas comemorativas, se tem cafezinho da manhã. Vocês viram que especial eu tô... Gente, eu disse pras... Hã? Ah, tá. Eu disse pras meninas, gente, eu vou comer só mais tarde. Porque no momento eu tô cheia, não tô acostumada a tomar café da manhã assim, né? Bora se hidratar, gente. A gente não come assim tanto no café da manhã, né? Aí eu disse pra elas, eu vou tirar agora o peito do frango. Já pra ir, vou dar uma lavadinha nessa loucinha do nosso café da manhã. Vou tirar o peitinho de frango dali, porque a gente vai fazer uma lasanha, né? E os doces estão tudo prontinho. As minhas sobremesas que eu escolhi. Torta de limão e pudim. Vã, gravou? Não gravei, porque já tem vídeo aqui. Vou deixar aqui embaixo o que a Yasmin... Será que no mesmo vídeo as a Kelzinha... Hã? Não. São vídeos separados, filha? Não. Vou deixar os vlogs, então. O que a Yasmin faz a torta de limão e o que a Kelzinha faz o pudim. E é muito maravilhoso, né? Então, eu pedi eles. E elas ficaram meio assim, ficaram. Porque elas queriam inventar sobremesas novas. E eu não... Né? Gente, não queria, não. Queria essas mesmo, que são as minhas sobremesas preferidas. Então, já tá prontinho. Chovendo lá fora, depois eu mostro um pouquinho pra vocês como é que tá o tempo. Não tá temporal, ontem já deu chuva forte, mas não tá temporal. É, mas assim, gente, a situação não tá bonita, não tá bonita mesmo. Mas eu não vou falar disso agora no início do vídeo, né, vou aproveitar o dia que o Senhor me concedeu com o meu quinteto, né, gente? Mas com o coração, como eu coloquei lá no Instagram. Gente, me segue lá no Instagram. Ontem eu abri caixinha de perguntas. Vocês perguntaram várias coisas interessantes. E eu respondi. Eu tô mais lenta, né, gente? Eu tô mais lenta, gente. Por quê, Van? Porque eu comi muito carboidrato agora de manhã. Daí, gente, a insulina sobe e eu fico assim, mais lentinha. Por isso que quem come bastante carboidrato, tem os triglicerídeos lá mais pra cima, come bastante carbo, geralmente fica mais sonolento, né? Então eu tô assim, comi muito carboidrato. É, então por isso que eu tomo mais um gosto de café. Mas o que eu tava falando pra vocês, né? Que eu já me perdi agora no que eu tava falando pra vocês, gente, sério. Sim, gente, eu tava falando que ontem eu coloquei lá no Instagram caixinha de perguntas, vieram perguntas muito interessantes, eu respondi, interagi com vocês. E aí eu coloquei lá no Instagram, né, gente, que não tem como nosso coração não tá sangrando hoje pelas nossas irmãs, pelos nossos irmãos que planejaram, gente, um dia das mães diferente, não é mesmo, gente? Quem sabe já tinham comprado. Aqui a gente faz churrasco, né? Muito churrasco. É o estado do churrasco, né? Quem sabe já tinham comprado carvão, quem sabe já tinham comprado essa costela ali pra assar. Quem sabe, né, gente, já estavam como nós aqui a semana toda planejado, né? Qual seria a sobremesa. Enfim, quem sabe tava planejando comprar os seus presentinhos ali pra presentear sua mãe, sua avó, sua sogra, né? Filhos presenteando, né? Enfim. E hoje estão em abrigos. E hoje algumas mães estão sem seus filhos. E hoje filhos estão sem mães. E, né, estão passando. E os que, pela graça, né, divina, estão com seus filhos, estão num abrigo, ao cuidado de terceiros, né? Graças a Deus, não faltando pra eles o cobertor, não faltando ali a água, não faltando o alimento, mas faltando a casa, faltando pessoas. Então, nosso coração está. Não tem como não estar, né? Então, é um dia das mães diferenciado. Minha oração é como eu coloquei aqui na comunidade, de verdade, é que Deus possa restituir, né? 7 vezes mais tudo que se perdeu. A gente só pode fazer, a gente pode fazer o que já estamos fazendo e orar sem cessar, né, gente? Eu vou tomar esse cafezinho aqui, vou lavar essa louça, lavei umas roupinhas porque eu vou colocar pra secar. Então a gente já começa a sentir durante esses dias todos a casa fechada, chuva. Eu botei o vento, mas assim, gente, bem fraquinho, tá bem fraquinho mesmo, só porque Manuela tava suando. Ela é muito fofinha, né, então ela dorme, ela soa muito, aí isso agonia ela. Vou dar banho nela já,
E aí eu botei bem fraquinho assim, até pra secar um pouquinho da umidade dentro de casa. Então a gente já começa a ver assim, cortina, sabe? Pegando o mofinho, né? Que lava, sai. Mas já os mofinhos pegando o nosso, ó, nosso forro. E isso é de muitos dias a casa fechada. Vamos, dá uma abertura. Tem momentos que não tem como, porque a chuva é intensa. Agora que ela deu uma acalmada, tá branda, mas geralmente ela é intensa, então não tem como abrir, né? E assim nós vamos seguindo, gente, com fé em Cristo. Vou mostrando um pouquinho desse meu Dia das Mães então pra vocês, tá bom? Espero que vocês gostem de verdade. I've been dreaming so much lately about your face when you're smiling. It's the only thing that saves me. Hey, I don't know if I told you that I think you're beautiful, and how I can't wait to hold you. Yeah, you pull me up when I'm falling down, and I don't know what I would do without you. Yeah, you pull me up when I'm falling down. Hey, now look into my eyes. You can use them as a mirror, baby. You're my ticket to paradise. Hey now, everything's alright. We've been longing for each other, and it feels like I'm on cloud nine. I don't wanna be without you. This is something that I know for sure. It's just something about you, I just want more. Tell me what you wanna do right now. Tell me what you wanna do tonight. I really don't care as long as I'm with you. Hey now, look into my eyes. You can use them as a mirror, baby. You're my ticket to paradise. Everything's alright. We've been longing for each other, and it feels like I'm on cloud nine. Into my eyes, you can use them as a mirror. You're my ticket to paradise. Hey, now look into my eyes. You can use them as a mirror, baby. You're my ticket to paradise. Hey, now everything's alright. We've been longing for each other. Gente, depois de um almoço maravilhoso, porque a lasanha tá, ficou muito gostosa, olha só. A Kelzinha fez o pudim pela primeira vez naquela minha panelinha de coração. Sabe aquela panelinha de coração? É da parada da panela. Aí, ela pode ir ao forno. Então a gente usa pra fazer bolinho. E foi a primeira vez que a Kelzinha fez o pudim dela. Ai, desculpa, Miss. A Kelzinha fez o pudim dela nela. Olha que bonitinho que ficou. Deixa eu mostrar assim por de cima pra vocês verem, olha. O coração. Essa calda da Carolina é muito gostosa. Ô, Kel, tu fez diferente o pudim dessa vez? Colocou... Gente, botei 6 colheres de leite em pó. Acrescentou na tua receita mais 6 colheres de leite em pó, né? É a primeira vez também, né? Pra gente testar novos sabores. É, a Kel quer testar novos sabores do pudim dela. Fica muito bom. Olha só.
Nossa, fica muito bom. E claro que a Yasmin fez a tortinha, né? Aí desmontamos. Desmontamos não, só tirou a forma agora daqui, ó. Da tortinha de limão, gente. A delícia. Sério, gente. Ai, minha sobrinha predileta. Que amor. Vai dormir, papai. Eu não gosto de fazer assim nas pessoas, ó. Todas as pintinhas aparecer na câmera. Não, tu não tá com espinha, né? O skincare não tá em dia, não, né? Acabar não, tá, não tá com espinha. A pinha? Tá em dia o skincare, né? Tá em dia, graças a Deus. Tá tudo de um, graças a Deus. Aí já chegou, gente. Já tá ali, ó. Já tá ali, ó. Ai, que delícia, gente. Ô, gente, o salgado, a lasanha tava uma delícia. Mas assim, eu tenho que confessar pra vocês que eu tô a comi a lasanha pensando no doce. Pensando no doce, exatamente. Gente, a torta. E olha o pudim. Lisinho. Eita, Glória, que delícia. Que delícia, que delícia, que delícia. Sim. Vamos ver como é que ficou. Never did I give in, just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have been. Chuva, muita chuva que Deus manda. Já temos uma tardinha agora, é noite, na verdade. Deve ser 8 horas da noite agora. E aí eu sequei toalha de banho e lavei roupa da Manuela, lavei roupa íntima, sequei roupa íntima, sequei roupa da Manuela. E agora eu tô secando mais umas roupinhas ali. É, pra não deixar acumular muita coisa, né? E, gente, nossa, a água que não para mais, sabe? Eles já tinham alertado, né? Sobre, enfim, né? Sobre que iria chover bastante hoje. E aí o Ricardo chegou, nós almoçamos, né, mostrei ele ali, aí comemos o doce, gente, eu tô cheia, que eu comi bastante, meu Deus, tava tudo muito gostoso, sabe? E aí eu comi bastante mesmo, então agora à noite, nem sei o que a gente vai comer, já quer dizer, eu sei o que a gente vai comer, que é restinho do meio-dia, né, gente? Amanhã segue sim as aulas aqui, escolas terão reunião, né, pra ver o que vão fazer. Faculdade da Karen não falou nada, porque a Ubra tá ajudando, né, gente, nessa parte aí. Antes estavam pessoas abrigadas, eu não sei se eles já tiraram as pessoas daqui da Ubra de Gravataí. Eu sei que a de Canoas ainda tem gente, então não sei, né, se eles tiraram, se eles não tiraram, enfim. E aí vou ter que ver, né, gente, agora, essa semana. Tudo muito estranho, né, gente? Tudo muito estranho, assim. Clima muito estranho, né? Claro que a gente aproveita com a nossa família, glórias a Deus, né? Mas assim, aquele clima bem estranho. Agora tá dando ali o Roberto Cabrini, né? Tá dando ali. Eu vi também partes dele no TikTok, vi em outras partes, sabe, gente? Então a coisa não tá bonita. E é, nas redes sociais tem palavras que a gente não pode ficar falando muito, né? E as só aumentando, gente. Hoje já tava em quase 150, deve ter passado agora, já deve estar 150, não sei. Tipo, de um dia pro outro, gente. Num dia tava 107, hoje já tá quase 150, se já não tá 150 agora. E diferente de outras coisas, lembram quando era como eles falavam, ó, né? Eles davam números e a pessoa morreu, né, recorrente da Covid, mas morreu hospitalizado. Não, agora eles não falam, gente. Por quê, gente? Porque não é fake news o que tá saindo. Sai muita fake news, gente. Essas coisas, assim, tem pessoas pra tudo. Mas é só você ir vendo quem são as pessoas que estão falando. E quando você vai atrás das pessoas que estão falando, gente, é os moradores, é os que estão ali todos os dias. Então não é artista querendo, sabe, se promover através de uma tragédia. Não, gente. É pessoas que estão ali, entendeu? E aí é uma, é duas, é três, é quatro, é cinco, é muitas contando a mesma história. E aí você vai vendo o número das mortes e se confirmando, porque as águas baixaram um pouco. Então essas pessoas, essas mortes que estão sendo confirmadas, gente, vem da onde? Pessoas que estavam boiando. Vocês entenderam?
Então o número tende a crescer, gente. Tende a crescer. Entendeu? E é lógico que a gente sabe quem são os mais vulneráveis, infelizmente, que é criança, idosos, né? Infelizmente. Ah, gente, não dá nem pra pensar muito. E muitos animais morreram, então tem algumas partes que eu vi as pessoas falando que o cheiro, gente, é horrível. É horrível. Porque muitos animais não conseguiram escapar. Aqui eles pediram pra não passar numa estrada, que no sul que eu digo, uma estrada que liga a minha cidade da outra, pediram pra não passar, porque ali tem boi, ali tem vaca, ali tem cavalo, ali tem porco, tudo junto. Porque eles foram saindo da água, conseguiram escapar da água e não foram resgatados, e não, né? Então estão tudo ali na beira da faixa, cachorro, tudo ali na beira da faixa. Um perigo de acidente, né, gente? Então eles pediram pra não ir. O Ricardo, Canoas foi uma das cidades mais afetadas, né? E o Ricardo hoje ia fazer Canoas. Aí ele só foi até o hospital de Canoas. Foi até o hospital de Canoas e voltou. Porque nem tinha pessoas pra levar pra outros lugares lá dentro, sabe? Ele tava levando enfermeiras daqui de Gravataí. Aí elas disseram pra ele, ih, nem adianta, não tem ninguém pra lá. Só nós é que viemos pra cá pra trabalhar mesmo. Daí ele nem entrou. Aí num bairro que tem aqui, na minha cidade, ele também não conseguiu ir. Também tá alagado porque voltou a chover e aí o nosso rio, né, parou de descer, né, gente? Então é essa a situação que estamos aqui no Rio Grande do Sul. Uma situação muito difícil ainda, de muita calamidade, gente. Mas graças, mais uma notícia boa, se é que a gente consegue, né, a gente ter notícias boas, é que a nossa cidade, gente, ela tá no ranking, assim, de cidades que se destacou no meio disso tudo em conseguir trazer uma estrutura boa para outras pessoas, em que foi rápido nas ações, gente, pra glória de Deus, gente. Eu tô com muito orgulho da minha cidade mesmo. Então, ficaram sem água, as pessoas ficaram sem água, acho que até hoje, que a mãe voltou água hoje, gente, pra vocês terem ideia. Aí ela tava ficando de caminhão-pipa, usando a água da piscina pra lavar a casa, pra lavar as coisas dos cachorrinhos. Vocês sabem que a mãe tem bastante cachorro, né? Então, pra lavar as coisas do cachorro e dos cachorrinhos. E aí, pra beber, cozinhar, ela tava pegando do caminhão-pipa, né? E aí voltou hoje. Mas assim, né, gente? Pelo amor de Deus, não dá nem pra reclamar. Um número, gente, de pessoas ainda aqui na minha cidade abrigadas, mas o número é bem pouco. A gente tá com quase 2.000 pessoas, eu acho, abrigadas, em abrigos, né? E a maior parte é, sei lá, acho que 80% é de fora, né? A gente tá ajudando, então. A cidade é uma cidade pequena, né, gente? Já mostrei pra vocês, né? Uma cidade meio estilo interiorana ainda, mas que foi muito rápido, assim, em suas ações. Graças a Deus, gente. Aí as pessoas perguntam assim, Van, depois de tudo isso, vai se mudar? Porque eu entendo que vocês olham o Rio Grande do Sul como um todo, né? Quando vocês veem essas coisas na televisão. Então, eu recebi bastante disso. Van, você vai se mudar, Van, depois disso tudo, né? Vai se mudar e tudo mais. E, gente, é por isso que a gente não faz as coisas assim, sabe? Olha, a casa, ela é pequena, gente. Mas o lugar que eu moro é um lugar muito abençoado. Já me perguntaram, aqui não tem apartamentos com 3 quartos. No meu bairro não tem apartamento com 3 quartos. Não é característica da minha cidade ter muitas casas com mais quartos. Pra vocês terem uma ideia, quando meu pai construiu a nossa casa, né? Meu pai era vivo e tal, eu era adolescente. E o meu pai tinha feito uma casa, tinha construído uma casa. Meu pai, nós já éramos em 3. E o pai fez 2 quartos. Então era assim que se fazia. Era desse jeito, era meio que cultural aqui pra minha cidade. Aqui na minha cidade, né? Então assim, gente, não tem, né? Assim, as casas que tem com mais quartos, que seja pra vender aqui na minha cidade, são bem caro. Caro que eu digo assim, pra minha realidade, né, gente? Acima de 500 mil, pra mim é caro, né? É mais que o dobro do valor do meu apartamento, no caso, né? Teria que refinanciar meu apartamento que já tá pra... Falta poucos anos pra mim quitar ele. Então, tudo isso a gente coloca em oração, nós estamos em oração. Então, assim, se for da vontade do Senhor que a gente saia daqui pra ir pro, né, pra uma casa maior ou pra um apartamento com mais um quarto, que seja num lugar tão abençoado quanto é o meu, gente. Porque quando nós compramos aqui, tudo isso a gente avaliou, assim,
essas coisas, alagamento, né? É, o próprio bairro, a vizinhança. Então, é um bairro, assim, muito abençoado. É o meu pedacinho do céu mesmo, que eu sempre falo pra vocês, né? Estar em segurança, gente. Claro que ninguém tá 100% seguro, né, gente? Isso é fato real mesmo. Mas eu digo assim, vocês sabem, né? Aquela segurança básica, assim, que você sente seguro no lugar, gente. Né? Às vezes, quantas vezes eu saio, deixo meus filhos e tudo mais, sabe? Eu tenho aquela coisa... Aqui supra essas necessidades, né? Supra a necessidade de eu estar próximo da escola deles, que é uma escola. Que é, vocês já sabem, já falei pra vocês, é a escola mais. Que assim. Que mais se há competição pra se entrar, pra vocês terem uma ideia. Porque é uma escola muito boa. Também fica numa logística legal, não fica perto, mas fica numa logística boa da Kel poder ir pra faculdade, né? Pra empresa do marido. Então, tudo isso, sabe, gente? Então, tudo a gente pondera, tudo a gente coloca na balança. E tudo tem que ser colocado na balança, né? A gente não pode ir vivendo a nossa vida através de emoções, né, gente? Porque depois a gente paga um preço alto. Então, eu louvo a Deus, gente. Enquanto está acontecendo tudo isso no estado, gente, eu estou aonde eu estou. Sabe? Mesmo sendo pequenininho, mesmo tendo um mofinho e outro, eu louvo a Deus por eu estar onde eu estou, né? E por isso que a gente tem que fazer tudo dentro da vontade do nosso Deus, nada de emoção. Vocês já viram aquela coisa que é feita por emoção, gente? Olha, Deus falou pra mim que eu tenho que ir pra tal lugar, aí você vai. Ah, não, Deus mudou de ideia, não era aqui. E vai pra lá. Não, Deus... Não, gente, eu não lido assim na vida. Não, a gente, eu e o Ricardo, nós somos seguros, assim, sabe? É, porque temos uma família grande e... E a gente não pode ficar, sabe, se aventurando, né? Então a gente tem que dar passos e passos seguros. Então, se for da vontade do Senhor que a gente saia para um lugar maior, o Senhor vai preparar tudo como preparou esse lugar aqui para nós, sabe, gente? E eu louvo a Deus, de verdade. Louvo todos os dias pelo meu cantinho. Todos os dias, gente. Eu sou muito grata pelo meu cantinho, bah? Deus sabe que é. Vou guardar essas coisinhas aqui, gente. Aí eu não assisti notícia o dia todo, né? Então, tá dando ali o cabrinho, capaz agora eu assisti um pouquinho, sabe? Que eu dei uma desintoxicada um pouco das notícias, né? Pra poder viver um pouco alegre com eles, né? Pra poder curtir. Ganhei aqui, ó, a bolsa das meninas. É uma bolsa da Rafit, gente. Olha só. Eu já tive Rafit uma vez. Comprei eu e minha irmã numa promoção quando eu tinha o Walmart, que ainda não tem mais. Acho que o Walmart faliu, né? Não sei. Aí era duas por tal valor e eu e a Brindia compramos uma vez. Nossa, durou um tempo a minha bolsa da Rafit. Aí as meninas me deram, olha que cor bonita. Uma cor que eu vou usar bastante. Elas me deram uma verde, lembram? A verde é da... Eu amo, gente. Porque eu gosto de coisa assim, né? Que dá um contraste. Aqui, ó. A verde é da Petit Julie. Olha que bonitinha. Eu amo. Olha só. Eu amo demais. Aí, eu tava precisando... Eu tenho uma pretinha da Shein. Aí, eu tava precisando de uma básica, assim. Olha que bonita, cordãozinho, assim. Muito bonitinha, gente. Muito bem feita, sabe? Nossa, olha por dentro. Ó, que bonita. Aí, também ganhei, veio junto uma lembrancinha, que elas não se aguentam, né, gente? Ó. Aí, de sabonete da linha do... Da Boticário, da Maracujá, né? Sion Fruit Maracujá. Nossa, muito gostoso. Então, vou colocar lá no banheiro. O banheiro fica tão cheiroso quando tem cheiro de sabonete da Boticário ou da Natura, né? E marido me deu uma caixinha de Ferreiro Rocher. Aí chegou, o Levi já quis ir, já dei um pra cada um. E daí guardei os meus ali pra ir tomando... Nos meus momentos mimo, gente, com cafezinho. E é isso, gente. Tá sendo esse, assim. Vocês viram que eu nem tirei pijama? Não, porque é dia de ficar de preguiça mesmo, né? Eu quis que meu corpo entendesse. Hoje é dia da preguiça. Ó, marido. Deixou roupinha ali que se preparou pro culto, as gravatas. Tava escolhendo o que colocar. Tá vendo ali, ó, gente, ó. Olha ali minha parede. Já ficando assim, tá vendo? Minha almofadinha. Hora que abrir sol. O cloro vai pegar aqui nessa casa, gente. Agora eu vou guardar isso aqui. Essas coisinhas, tô esperando secar mais roupinha ali, gente. Vou guardar e vou ficar lá com o meu povo. Vou lá pra aquele sofá de novo. Ai, gente, vou lá pra aquele sofá ficar com eles mais um pouco. De preguiça, né?
que amanhã a gente dá jeito na vida de cuidar das coisas. Vou cuidando assim, né? Cuidando assim, que eu digo uma roupinha, uma coisa, mas nada, né? Nada que diga, ó, como ela tá trabalhando. Não, nada disso, gente. Tudo muito levezinho. Aproveitando mesmo, sabe? A gente tava vendo Criminal Minds. Minds? Isso, já vou me corrigir no inglês. Mas é aquele, sabe? Eu amo. E aí a gente tava assistindo, eu e as meninas, o Davi também. O Davi vai ali pra aquele computador, mas ele fica assistindo com a gente. Aqui em cima minhas bolsinhas, a gente quer ir numa massa aqui embaixo. Olha que bonitinha a mãe, que a mãe deu pra Yasmin, olha. Esses dias eu usei também, ótimo assim, quando a gente só quer carregar a carteira, sabe? Muito bonitinha. Gente, sorobô do meio-dia, ó. Lasanha, que a Uzinha preparou um arroz. Fez um arroz meio temperadinho. Aí coloquei uns molinhos aqui, ó. Vai ser esse nosso almocinho. Olha quem tá. Tô comendo no sofá, gente. Nunca comemos no sofá, né? Mas hoje, finalzinho de domingo, o marido ainda não chegou. Aí tô comendo aqui no sofá do ladinho da Manu, ó. Daqui a Uzinha também. Os meninos estão na mesa. Yasmin tá ali, ó. Tudo fora de ordem. Mas a gente almoçou todos juntos, né? É, agora de noite a gente deixou essa baguncinha aqui. Manuela tá aqui do lado. Nossa, gente, e a lasanha à noite parece que tá melhor do que meio-dia, sério. Sei lá se ela fica mais curtida, eu não sei. Mas sabe que a gente sempre pensa que a gente tem que fazer uma pra meio-dia e uma menor pra noite, porque parece que à noite a gente... Ela tá mais curtida, fica mais gostosa ainda. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês e nós também. Tchau, Dido! Tchau!